Então, tem algumas pessoas que já perguntaram até: ah, mas o que que preciso para começar? Precisa gastar muito dinheiro? Quanto preciso? E a resposta sempre é mais ou menos a mesma: depende muito do que você quer fazer, dos recursos que você tem a dispor. É claro que tem um limite mínimo pelo qual você não consegue fugir. Ou Descer. seja, ah, eu tenho 10 mil reais, quero montar uma sorveteria, infelizmente. Não tem onde fugir, porque por mais que escolha os equipamentos mais barato, pechinchando muito na internet, nos fornecedores, com máquinas usadas, nacionais, são, de qualquer forma, no âmbito da refrigeração, equipamentos que custam. Não é comprar uma geladeira residencial resolve tudo. Então, uma produtora, por mais que seja barata e simples, etc., estou falando de produtora profissional, gente, estou falando de batedeira ou sorveteira residencial, qualquer ali faz sorvete para os amigos e ponto, né? Mas que isso é meio difícil. Se vai, se começa uma fase de 10, 15 mil reais para cima, aí vai precisar de um mixer, um liquidificador, vai precisar de uma balança, vai precisar de uma freezer, de uma geladeira, de vários Foyer, acessórios, foyer, vários. balde. Quem não sabe o que é foyer, aquele mix misturador que se usa também na confeitaria, aquele meio arredondado com vários fios, né? Que mistura os ingredientes, um Espátula. liquidificador, espátulas, enfim. Depois tem obra, tem abertura de uma empresa, se você quiser fazer tudo direitinho, enfim, tem os custos. Então, fica complicado dizer qual é o investimento inicial. Depende muito do que você quer fazer.